saí lá da Bahia, minha terra. Sarterri, pulei cancela por este mundo de Deus. Ninguém dá sete caminho em poeira, e viajei sete caminho em poeira, sete léguas, sete estados, pra chegar onde cheguei. Aqui parei, nessa terra hospitaleira, a imagem da Bahia, do farol até lá ribeira. Florimil, Gelon, Vieira, dois baianos ali perdidos, ensinando a capoeira. A capoeira de origem africana, que chegou lá na Bahia pequenina, engatinhando, foi crescendo, engordando, se tornando brasileira. Salve o Florimil Machá, que Deus o tenha lá no céu, pelo seu grande legado, pra ele tiro o meu chapéu. Salve os mestres aqui presentes, meus amigos convidados, essa roda está aberta, a todos meu obrigado. E viva meu Deus, e viva meu Deus, camarada, oiê, volta do mundo, Nova York, Nova York, camarada, visitar o Florimil, camarada, mas ele foi pro céu, já foi pro céu, camarada, pro céu lá do Brasil.